tipo esse velho trem. De novo, eu vou andar de trem. E aí, Arthur? O Oratório Dom Bosco, que fica na região do Parque Universitário, ficou assim. A festa para as crianças começou logo cedinho, às 7 horas da manhã, e até às 5 horas da tarde ainda haviam muitas pessoas no local. Essa é a terceira edição do evento Faça uma Criança Feliz, uma parceria entre Móveis Gazin, TV Cidade Record e Oratório Filhos de Dom Bosco. Nós vamos dar alegria para todas essas crianças no dia de Nossa Senhora, dia da criança, que possa crescer, sentir-se amada, para um dia dizer: eu fui amado, fui amada, e assim vou amar também as pessoas, para fazer o bem e não o mal. Tiveram muitas brincadeiras, palhaçada, rostinhos pintados, pula-pula, jogos, futebol. Ah, que delícia! E não podiam faltar os doces. Um dia cheinho de atividades. Adriana, mãe de 5 filhos, valoriza as atividades desenvolvidas no oratório. Tem muitas brincadeiras, aprendemos até curso, tudo. Aqui é muito legal. Desde o ano passado eu vim também, muito bacana mesmo. Como criança realmente gosta de doce, toda essa festa não poderia passar em branco, senão com ele, ó. O famoso bolo que foi distribuído para quem participou de todo o Dia da Criança. Foi um dia maravilhoso, foi um dia muito gostoso. E eu gostaria, né, em nome do Grupo Gazin, agradecer a TV Record, ao nosso diretor, o Renato, pela parceria esse ano, né, com a TV Record e os outros apoiadores, né, que nós tivemos, a Drogazil, Rondoar, tivemos também o Destaque Cabeleireiros. Então, assim, os voluntários, de uma forma direta e indireta, que contribuíram para que esse evento acontecesse. Porque se não fosse os voluntários, nós não teríamos feito esse evento. Graças a Deus, foi um sucesso absoluto. Ah, com certeza as crianças saíram daqui muito felizes. Eu brinquei no balanço, rodei no cinturão, vi, foi muito bom. A do pula-pula, das brincadeiras, muitas coisas. Foi muito legal hoje? Foi. O que você mais gostou aqui hoje? O pula-pula. Você já pulou muito? Você tá cansada? Ah, não? Dá pra pular mais? E você, gostou do quê? Do pula-pula. Gostou do quê hoje? Gostei de muitas brincadeiras, muito legais que teve, muito divertidas. Quer mais ano que vem? Sim. Você quer mais ano que vem ou não? Quero. Tá aprovado o evento. E você, meu amor? Veio com a sua mãezinha, você se divertiu bastante? Sim, bastante mesmo. Foi um dia bem legal? Foi um dia bem legal e eu quero mais ainda. E até os pais. Tem que acontecer todo ano e é muito gostoso vir com as crianças, com o filho da gente, é muito gostoso. Numa folha qualquer eu desenho um sol amarelo. E com 5 ou 6 retas é fácil fazer um castelo. Com o lápis em torno da mão e me dou uma luva. E se faço chover com 2 riscos tem um guarda-chuva. Se um pinguinho de tinta cai num pedacinho azul do papel, num instante imagino uma linda gaivota voar no céu.